Olha o cavalinho fofinho aqui, é um filhote, gente. Aqui na fazendinha, olha como ele é lindo, ó. Tá só passeando aqui, ó. Eita, aquele ali se assustou com algo. Olha aqui. Olha eles aqui. Olha o filhotinho, que lindo. Que lindo. Filhote bonito. Vem, cavalinho. Vem, cavalinho. Que lindo. Vem, cavalinho. Vem. Aqui, ó, vem. E ele tá vindo mesmo, gente. Aqui ele, ó. Ele é carinhoso, ele gosta de passar aqui, ó. Oh, que lindo, veio até a mim, ó. Um filhotinho, esse aqui é um filhotinho de cavalo. Filhotão, né? Mas, né, cavalinho? Ih, aquele ali tá agitado. Aquele ali tá um pouco agitado. Mas olha aqui, esse aqui, ó, que lindo. Cavalinho. Lindinho. E os patinhos passeando ali, ó, gente. Olha os patinhos passeando aqui, ó. Olha, que lindo os patinhos também. Voltando aqui o cavalinho. Aquele é o cavalo maior. Olha aqui o filhotinho, ó. Que lindo. Passeando aqui na fazenda. Muito lindo o cavalinho. Aquele ali, ó. Aqui a gente andando aqui. O cavalinho. Muito lindo. Beijinhos para vocês. Tchau, tchau.